Nos reunimos hoje para esse segundo domingo do tempo da quaresma, desses 40 dias de preparação para a Páscoa. E esse é um domingo muito especial na liturgia. E eu vou dizer por quê. No encontro anterior, Jesus passa pelas tentações, mas ele está num momento muito especial da vida dele. Prenderam João Batista, fugiram com a turma de Jesus para um lugar mais deserto, e Jesus pergunta, e agora? O que o povo diz que eu sou? Muita confusão, um diz que é isso, aquilo, Elias, profeta, e Jesus pergunta, mas vocês? Aí Pedro vai para frente e diz, não, o Senhor é o Messias, filho do Deus vivo. Jesus vai dizer que não foi a carne e o sangue que permitiram Pedro formular essa confissão de fé. Mas aí Jesus, acho que ingenuamente, achou que podia abrir o jogo. Eu vou subir para Jerusalém, vou ser preso, vou ser torturado, vou ser desacreditado pelos sumos sacerdotes, os doutores da lei, e vamos colocar para morrer. Na hora que ele fala isso, o Pedro salta na frente e fala, de jeito nenhum, o senhor não vai para Jerusalém. Jesus tem uma palavra muito dura para Pedro. Afasta-te de mim, Satanás, porque o que você está pensando não é de Deus, é muito humano. Claro, era o medo da morte. E Jesus toca o caminho para Jerusalém, são as últimas semanas. E aí o clima não ficou bom, né? Imagina, eles acham que vinham arrastando o pé assim para trás, andando como quem quer voltar para trás e não seguir mais Jesus. Não seguir mais Jesus. E o Evangelho de hoje diz assim, que Jesus, daqueles 12 e muitos outros que estavam seguindo, ele pegou 3 amigos, achando que dava com eles tentar resolver essa coisa difícil e encrencada que ficou no grupo. Que não queria subir para Jerusalém, porque a ameaça de morte era real, e Jesus disse que ia ser morto. E Jesus quis aliviar. Pegou Pedro, Tiago e João, os 3 amigos. Subiu numa alta montanha. Lucas diz assim, que ele subiu para rezar. E a hora que esse negócio de rezar, começaram a dormir, como no Horto das Oliveiras, que ele teve que acordar 3 vezes. Começaram a dormir. E aí, de repente, Jesus se transfigurou diante deles. Né? Diz que suas vestes ficaram brancas como a neve, seu rosto luminoso. E começaram a falar com ele, Elias, que é o grande profeta, Moisés, né, que é o homem da lei, conversando com Jesus. Ah, os discípulos ficaram meio maravilhados. E o Pedro diz assim, Senhor, em vez de ir para Jerusalém, aqui está muito bom. Vamos fazer 3 tendas, uma para você, outra para Moisés, outra para Elias, e a gente fica aqui no alto da montanha. Quantas vezes a gente vai na igreja e acha que é o alto de uma montanha e não é isso, né? Não é a religião não é um sonífero. E aí, o que acontece? Quando Pedro diz, olha isso daí, mas quando ele está falando, tem uma voz que vem das nuvens e diz algo muito importante. Esse é meu filho muito amado, muito amado. Escutai-o. Eles não queriam mais escutar Jesus. Então aquela mesma voz que no batismo falou, esse é meu filho muito amado, repete agora, esse é meu filho muito amado. Isso é para nós também. Deus está dizendo para nós nesse caminho da quaresma, da Páscoa, num momento difícil que a gente vive, ele diz, você é minha filha muito amada, meu filho muito amado. Essa é a voz de Deus. Mas com essa aparição, eles levaram um baita susto, caíram de bruços,
ficaram aterrorizados e Jesus teve que ir lá e socorrer e dizer: levantem-se, não tenham medo. Então que a gente guarde essas duas palavras, né? Você que está aí ouvindo e que pode estar também nesse momento: aí eu só quero dormir, eu não quero ouvir mais nada, nem televisão, nem notícia ruim. Não. Deus diz: você é meu filho, minha filha muito amada. Levanta-te, para de ter medo. Nós estamos cheios de medos e queremos desviar Jesus, né? A gente está ouvindo aí a campanha da fraternidade. Vamos lutar contra a fome, uma campanha da fraternidade sem fome. E a gente vai precisar ouvir de Jesus, né? Dai-lhes vós mesmos de comer. Nós somos responsáveis para que o mundo seja melhor, para que não haja fome, para que haja solidariedade, para que haja paz entre as pessoas. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.